foi muito bom. Acho que o Gabriel cobrou esse canteio curto ali rápido. O Guedes fez um belo cruzamento e eu consegui fazer o gol de cabeça. Então acho que estou muito feliz, não tem nem como expressar o tamanho da minha felicidade de fazer um gol pelo Santos, por esse clube que eu tava, já vinha tentando há tantos jogos. E agora dá continuidade no trabalho para que possamos fazer mais gols ainda.